Olá a todos, bem-vindos ao Night Shift Garage, uma vez mais. Espero que tenham apreciado e que tenham gostado do vídeo da montagem do motor. Agora vamos entrar numa nova fase, que é a fase mais complicada. Antes de entrar nessa fase mais complicada, de coisas muito detalhadas, decidi preparar aqui o básico no que diz respeito aos travões. Ora bem, para que saibam, os travões foram todos reconstruídos, ok? Tudo isto foi limpo, tudo isto foi decapado, ok? Os canais foram limpos, foi tudo pintado com alta temperatura, a tinta de alta temperatura foi curada, teve bastante tempo a secar e a curar. Como vocês podem ver, obviamente, calços é tudo novo. Tudo que é borrachinhas e badantes e coisinhas e coisinhas, todos os kits de reconstrução foram todos novos. São duas pinças de 2 êmbolos cada uma na frente, e é uma pinça de 2 êmbolos na traseira. Eu vou deixar ficar pelo menos em tempo real a reconstrução de uma delas, ok? Para verem como é que é feito. Depois vou aumentar a velocidade só para não se tornar um vídeo muito longo, mas vão continuar a poder ver na mesma o processo. Depois desta fase, a minha intenção já para a próxima semana é, primeiro de tudo, a instalação do escape, não a parte da ponteira, mas a parte do escape per si, ok? Instalar o escape. Depois de instalado o escape, é a instalação do radiador. Instalando o radiador, vamos continuar com a parte das tubagens de água e as tubagens de óleo, ok? Que é para termos a certeza que tudo pode começar a ser montado sem qualquer tipo de stress. E a partir daí, pronto, aí vem a parte complicada, que é as pecinhas. É a parte que eu menos aprecio fazer, mas lá está, tem que se fazer, que é a parte elétrica. Vou ter que reconstruir a parte elétrica toda. Mas pronto, mas tem que ser. Vamos indo aos bocados, ok? Espero que continuem a visitar-nos, espero que o conteúdo seja do vosso agrado. Um abraço a todos e let's go!